O vídeo hoje sobre o Gabriel Biante, é o General Destin. Ele foi criado por minha mãe, só vai perder em 1966 de 1941. Tem pegado um que é Fischer, escritor e artista, né? É Sam Destin. Mas o nome do Gabriel Destin estava arredondo com o Rodrigo Riatu, foi um dos muitos cavaleiros que despenharam a morte do primo Henry Guinevere. Seu sci-fi não fala revelou que seu ataque é o Orgo Brudamore. Eu sou o tio suspiro antes do nome que se vingar dele. Então prometeu que se vingar da morte da Fama. Bocó Bartemão nas Terras do Norte. Em sua jornada para lá, conheceu e libertou o Marco Manning, que foi preso violentamente por uma bruxa. Para agradecer, sua soma da velha e o jovem de Deste é uma dourada confortável e ambiente que é a Deste. Que é vulnerável, tomava espada e escudo. E no Veavis também a espada desse não é tão poderosa poder cortar qualquer coisa. Merlin deu ao seu cavalo, Victory. Essa gigante passa que me mentiu, vai ganhando o nome de Victory. Senão, invulnerável. Quando ele conheceu o Pademora no topo das montanhas, os dois lutaram. Jesse venceu, matando o Venomono. Pouco antes de morrer, Pademora causou um avalanche completamente terrível antes de ele Victory. Nenhum deles morreu, a vida de Jesse foi abandonado. E uma suspense igual a Capitão América, né? Sinto que o Dance tinha feito a foi finalmente aguardado e avançado em animação suspense por um cara do museu. Agora devia viver no mundo moderno e decidiu lutar com químicos e umidades. João, como cavaleiro, logo assumiu e decidiu viver no mundo moderno. Ele decidiu lutar contra o químico com as habilidades. Como cavaleiro, logo assumiu o benito civil de Dust Acton. Ele começou com o Tom Ranger Vigilante e ele fez parte do canal de ciência da Vitória. Os quadros da Liga da Justiça. Então, ele já foi. Ele já perseguiu por. Ele tá. Hecatombe. Mas ele é um. Ele foi morto pelo Rentagão. Ele tem um inimigo do Rentagão. Ele tem a Mestre, artista do bote da época, Antoiano. Falou as patas cantadas. Ele tem também de pensar em animação que sem limites, onde tem episódio logo no final. Esse pessoal, esse episódio, eu vou tentar postar. Tentar achar no meu celular e postar. Eu vou tentar postar. Então é isso, tentar postar pra vocês. Aí a gente tentando postar, eu vejo se consigo, né? Aí postando, acho que eu consigo meio que. Vocês, que episódio especial pra ele, você te dá da vitória. Pra você, o que é ter o domínio do. Aí pessoal, ele aparece em Sangreal, Marte, Achote. A história aí já é na Terra 2, né? Sim, no Arrowverse. E como vocês gostam do Arrowverse? Mas eu vi tanta vida Arrowverse que saiu antes semana passada. E eu trouxe pro canal. Umas histórias Eu do. tive que gravar, eu gravei e tá editado já. Muito lindo. Deixa mais pra assim, tchau. E é isso. Eu vou entrar só aqui e ver notícias. Talvez acho que até faça.